vocês gostaram muito do react de ontem, então eu pretendo continuar reagindo a Suzones, aos Suzones e aos amigos do Suzones, não é? Portanto, hoje vamos reagir a Codenames. Vocês falaram, Salvatore reage a Codenames, eu não sei o que é isso, fui pesquisar e está aqui o primeiro vídeo do Suzones de Codenames. Esse jogo aumentou o cérebro do Gabs em 200%. Vamos ver porque é que aumentou o cérebro do Gabs, hein? Mano, vocês ontem riram muito quando eu falei que o Gabs parecia inteligente. Eu falei que o Gabs parecia inteligente. Mano, os comentários é só isso, velho. Os comentários está todo mundo rindo de eu ter falado isso daí. Vocês acham que o Gabs não é inteligente, gente? Vamos ver então. Falaram para mim, Salvatore, você precisa de assistir a série de Codenames para ver a inteligência do Gabs. Ok? Vocês estão falando, eu acredito em vocês. Vamos lá para o primeiro episódio. Vídeo original na descrição. Deixem like lá, deixem like aqui. Não custa nada, é só apertar um botão. Se inscrevam no canal. Tem um botão que diz inscrever-se. Esse é o botão mais importante. Você que é novo no canal e está gostando de assistir os reacts, é só apertar o botão de inscrever-se. Tem o botão que diz inscrever-se, aperta esse botão e eu vou ficar muito feliz, tá bom? É a coisa mais importante, é você apertar esse botão e agora vamos começar. Esse jogo aumentou o cérebro do Gabs em 200%. Codenames tem Suzones, Corey, Mr. Guinness, Ju, Tejer, não sei quem é Tejer, mas tem muita gente neste vídeo. Vamos lá dar aquele play gostoso. Se inscreve e dá like. 3, 2, 1, play. Hoje vamos começar uma zoeira em um jogo novo chamado Codenames. Let's go! E esse jogo, apesar de simples, é também um tanto complexo, portanto prestem bastante atenção porque eu vou explicar todas as regras para vocês agora. Não dá para uma coisa ser simples e complexa ao mesmo tempo. Apesar de simples, é também um tanto complexo. Ah, mentira, as skins do Salvatore são simples e complexas. Preste atenção porque eu vou explicar todas as regras para vocês agora. Ok. São dois times, o time azul e o time vermelho. No meio deles tem 25 palavras nas cores azul, vermelha, branca e preta. Os times azul e vermelho... Azul, vermelha, branca e preta. Ok, vamos lá. Calma, devagarinho. Todas as regras para vocês agora. São dois times, o time azul e o time vermelho. No meio deles tem 25 palavras nas cores azul, vermelha, branca e preta. Os times azul e vermelho precisam escolher as cartas que possuem as suas cores e vence o time que acabar com suas cartas primeiro. Porém, apenas um integrante de cada time sabe as cores de cada carta, que é o Spy Master. E ele não pode escolher nenhuma carta e nem dizer as cores pro resto do time. Ok. A cada rodada, o Spy Master pode digitar uma única palavra junto de um número. Essa palavra serve para fazer referência às outras palavras que estão na mesa, de forma que o seu time veja a palavra e possa, assim, escolher a carta certa. Ok. O número corresponde a quantas palavras da mesa se encaixam naquela dica. Por exemplo, se o Spy Master digitar Hospital 2 e tiver uma carta escrito Médico na mesa, provavelmente aquela carta médico é da cor do time. E tem outra. Hospital 2 poderia ter médico e outra que tem a ver com hospital, né? Provavelmente aquela carta médico... Porque tem dois. Médico é da cor do time. E aí eles vão escolher ela e mais alguma outra carta da mesa que lembre o hospital. Tem também as cartas brancas que fazem com que o time que a escolheu passe a vez imediatamente. E tem também a carta preta, que caso algum time escolha a carta preta, ele perde o jogo instantaneamente. Só então... tem uma preta? Então os jogadores precisam prestar muita atenção em quais cartas vão escolher. Okay, e o Spy Master precisa prestar atenção na palavra que ele vai escolher para não induzir o resto do seu time ao erro. Eu sei que parece confuso, mas as regras vão ficando cada vez mais claras conforme a gente vai jogando. Portanto, deixa o seu like para ajudar o canal e se inscreva para não perder nenhum vídeo nosso. Acho que é daqueles jogos que parece confuso explicando, mas depois enquanto vamos jogando vai ficando simples. Vamos lá. Canal e se inscreva para não perder nenhum vídeo nosso. Bora! Bora! Confira nossas camisetas, link na descrição. Seguinte, senhor Sodonis, tá? Vai, eu vou embaralhar aqui e foda-se, parei, tá? Eu, você, a Ju, ok? Foi um belo time. Vai ter... Ok, então os times são o Gabs, o Corey e o Tejer... E o outro time é o Guinness, o Suzones e a Ju. Ok. Você a Ju, ok? Foi um belo time. Vai ter um time contra o outro, tá? Tá. Um de nós vai ter que ser o espião. Ah. A Ju vai ser o nosso espião de início. E aí você escolhe o espião do lado aí. Bota eu. Bota vai, eu. Eu quero então que vai, bota eu. Espião desde o começo. Clica ali de espião ali, Gabs. Clica ali de espião. Vai o Gabs, let's go. Peraí que vou ter que explicar pro Sorzones, né? O jogo começa, tá? Vai aparecer um monte de palavra aí, um monte de bosta. E aí a Ju, que é a nossa espiã, ela consegue ver as respostas. Ela já tá vendo quais são as azuis, né?
espiã, ela consegue ver as respostas do jogo azul e as respostas do jogo vermelho. A ideia dela... Eu sou calvo na foto. A ideia dela... Você é calvo na vida real também, Gabs. É mandar uma dica para as palavras que tem aí e a gente vai ter que relacionar. Por exemplo, se ela mandar a palavra degrau como dica, qual palavra você anotaria? Degrau como dica? Escada. Daí do desses. É. Gorjeta. Não, falando sério. Porque daí eu pegaria uma gorjeta e desceria os degraus pra minha casa. Escada. Pô, eu tô falando sério. Escada. Beleza, pegou. Só que se tiver o número 2 do lado da dica, quer dizer que é pra duas palavras. Ou seja, se eu colocasse sirene e 2, o que você achar que seria? Sirene e 2? Não trola, não trola. Mano, eu tô tentando estar com atenção ao que o Guinness tá falando, velho. Sirene 2. Sirene e 2 seria para a ambulância. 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 Uh-huh. E... Peraí que... Nossa, muita palavra, velho. Tá, ambulância. Toque, talvez, porque é o toque da sirene. Eu tenho tempo pra pensar isso? Não, é timeless. Tá. Seria ambulância e elétrico. Ou seja, você tem que entrar elétrico? Na mente de quem tá te dando as dicas. Ok. Mas você entendeu a ideia? Nossa, a gente vai ter que entrar na mente da Júlia. Eu e você juntos, sim. Gente, Manoca, isso vai ser... Para de gritar. Cara, tá? Isso vai ser bom, isso vai ser bom. História. Souzones, um detalhe extra. Agora, nesse momento, é a vez do time vermelho. Enquanto eles pensam, a gente tem passe livre pra zoar os dois. Tá bom, então. Podemos começar, então? Ah, não, calma. Detalhe extra. Não, assim não. Calma. Tô brincando. Não, assim não, tá chato já. Seguinte. Não tá, não. Calma, Guinness. Existe um cartão que ele é preto. E se você pegar ele, você perde o jogo instantaneamente. Você não pode sair por aí chutando qualquer palavra. Como assim? Como que eu vou saber esse cartão preto? O que... Porque o seu espião não vai dar dicas para você, né? Calma. Saber esse cartão preto com o que... Ah, entendi. A Ju não pode fazer uma dica que dá no cartão preto. Exatamente. Nossa, tá, agora entendi. Vai. O jogo vai ficando mais simples. Existem cartas brancas, que são cartas aleatórias. É, ok, não dá nada. É. A gente só perde a vez. Ok. Tá. Gabs, você começa. Tá bom, vamos ver se você tá prestando atenção aí, tá? É, eu e o TG, né? Suzones, bota na tela do jogo, eu quero ver o jogo, Suzones. Ai, meu Deus. Mas aí a gente tem que servir de exemplo pro Suzones. Ó, vocês prestaram atenção em toda a explicação do Guinness e o que o Suzones para. Falou, né? Para com essas merdas, esse som, cara! Que eu fiz? Presta atenção. Essa do azul. Tá. A Ju tava boiando até agora. Presta atenção. Eu sou do azul. A Ju, eu sou do azul. Tá. Ela boiando. Ô, Core, vamos combinar aqui, né? Uh-huh. A lógica é totalmente essa, né? Uh-huh. Que, tipo... O quê? Por quê? Porque você já viu uma tartaruga... Mentira, tá zoando. É óbvio que é escada. Meu Deus do céu. Ok, ele deu de... O Gabs deu degrau 2. Ok, escada e... Pronto, ok. O TG já ia dar um murro aqui na minha... Cara, eu já ia começar a entender porque... Né? Não é porque o Gabs usou exatamente a dica do tutorial. Pois foi, exato, mano. Só pra facilitar. Nossa. A gente. Degrau... Cara, degrau? Leões sobem degraus. Por a gente chega a cobertura de um prédio, não sei. Essa foi boa, Guinness. É, se ele considerar como último andar... Ele... Eu realmente não tô vendo qual é a segunda para degrau, mano. Cola, crânio, ninja... Grade? Grade no Brasil é a mesma coisa que em Portugal, porque grade em Portugal é uma escada. Eu não sei. É, sim. Não, grade é uma coisa que dá pra subir. Tipo assim, tem degrau? Considera como último andar, ele precisa de um degrau pra poder chegar lá. Faz sentido. Cara, na escada elétrica tem um degrau elétrico? Tem uma máscara, geralmente. Tem uma grade no Brasil? Mano, isto é... Ia ter um problema com os vocabulários de Portugal se eu jogasse este jogo com brasileiros. Grade, Brasil. É, exato, é a mesma coisa. Mano, não tem degrau. Não tem degrau. Cala a boca, Ricardo. A escada elétrica também conhecida como escada rolante? É um ótimo argumento. Só que eu vou deixar passar, tá bom? Eu acho que é cobertura, mano. Que a outra palavra não tô vendo em nenhum lugar. Assim. Ah, que burros. Os caras não botaram máscara. Ali, ó. Corrimão. Corrimão? Eu tava procurando. Eu acho que é grado, mano. Não sei porquê. É rico, velho. Então clica aí na cobertura. Posso clicar na cobertura? Pode. Vai! Não!
A cobertura é azul. A culpa é do TG, tá? Não, não, mas o Gabs pegou duas palavras. Ele que escolhe quantas palavras ele tem que pegar ou não? Ele que escolhe. Só que aí ele deu uma dica bosta e aí o time adversário chutou uma palavra. Se você tivesse prestado atenção. Então, mas degrau, qual é a outra palavra para degrau, Gabs? Silêncio, moço. Outra coisa, Sozones. As dicas só pode ter uma palavra de dica. A pessoa que dá dica tem que ser uma palavra só. Não pode ser palavra... Ok, agora é pro azul. Laboratório 2. Microscópio e... Ó, pra você perceber, ó. Eu acho que laboratório... Máscara? Tem microscópio, planta, duende, memória, toque, dragão, pente, grade, ninja, tartaruga, licença, crânio... Guinness, o que é que você tá fazendo? Lance, tá, Guinness, já sabemos que você é incrível. Microscópio, vai. Não faz isso! Vamos de novo, meu continua anjo. Fazendo isso. Não, microscópio era óbvio. A próxima, eu acho que pode ser... Ó, laboratório. Máscara, mano. Máscara, máscara, máscara. Máscara pro laboratório. Pode fazer. E digo mais: no laboratório tem o quê? Uma gôndola. Brincadeira. Cara, máscara, humilde. Eu concordo que máscara é uma boa. Eu só não sei se ela não tá jogando muito Resident Evil. What? Parabéns. Qual era a palavra? Parabéns, você é um imbecil, Guina. Oh, ai, tá vendo como é que tá aí clicando em tudo? Mas eu acertei, filha da puta! Você errou! Calma, Suzone. Calma aí. Por que você tá tão sério? Bota um sorriso na cara. Ainda bem que eu não falei a minha lógica. Ah, ó, e tem que também lembrar que... Como era? Mano, eu não sei. Se a gente errou, então a dica que ele deu antes ainda vale. E serve pra gente também, Renan. Como a gente errou, isso, né? Eu isso. E você erramos. Não, mas bora lá. Que isso? Pô, não tem o Lavo de Carvalho. O Duende Morto. Não tem o Lavo de Carvalho. Eu lembro desse livro. Crânio. Ah, com certeza. Crânio pode ser. Que muito ambulância. Não. Cara, dragão, sim, né? O dragão não existe mais, morrer. Porque todos morreram. Não, mas... Caralho, Gabs, você jogou mal. Não, pera lá. Qual era? Morto era para qual? Eu quero ver as palavras todas. Eu quero ver as palavras todas. Bota na tela. Morto era para... não sei. O Lavo de Mano, que dica bosta. O Duende Morto. Eu lembro desse Lavo livro. Crânio. Que dica bosta, mano. Na ambulância? Cara, dragão, sim, né? O dragão não existe mais. Todos morreram. Não, mas... Caralho, Gabs, você jogou mal. Mano, que dica bosta. Não, calma. Vamos fazer aqui uma meia-culpa pro Core e pro TG. Gabs, o que, que você não tem na cabeça, Gabs? Ele não pode falar. Ele não pode falar, mas eu queria ouvir ele falar, mano. Morto era pra quê? Não tem uma única que seja pra morto, mano. Eu até sei que ele não pode falar, mas eu queria muito que ele me explicasse. Ah. Depois você vai explicar a lógica. Eu depois quero ver também a lógica. Podia ser o de Basic, porque foi de Base, tá ligado? Não. Morto, Base, what? Gabi, se você tiver pensado isso, eu vou te dar um tapa na tua cara, na moral. Não. Isso é muito gamer, mano. Não. Vamos falar no final do jogo, só. É isso mesmo, Core. Planta e ambulância. Muito bem, Guinness. Eu também acho. Vamos primeiro de ambulância, eu acho. Não, calma aí, Anjo. Não. Vamos dar uma olhada em tudo. Não, é planta e ambulância. Conversando com você, seu lixo humano. Cola? Cola não! Não, tá de sacanagem. Eu iria, então. Planta e ambulância. Tá. Perfeito. Agora planta, mano. Planta, plantão. Carregando nas costas aqui, Guinness. Mulher. Pode clicar na próxima aí, Guinness. Você não vai me ajudar. Planta! Mas sério, vai deixar por mim. Planta, vai. Se eu clicar aí no jogo, não. Humilde. Eu vou xingar se você clicar no jogo, você perde. Boa! Cassinão! Ju, melhor do Brasil, pô! Deixa eu falar uma coisa. Posso saber por que o nome do Gabs agora é acéfalo? What the fuck, não. Let's go, Gabs. Agora é o Gabs dando a dica, eu quero ver, mano. Você trancou. Se você clicar no seu nick ali no canto superior direito, você pode trocar. Vai, Gabs. Então vou mudar o meu aqui. Exame. Mano, exame. Ai, meu Deus. Próstata, do céu. Ali, ó. Próstata. Isso... Onde é que tem próstata? Para de zoar, Guinness! Mesmo. Exame de toque. Mano, mais uma dica merda. Não dá pra nada. O nome do cara é próstata. Eu vou processar na NASA. Cara, eu realmente tô tentando entender de onde que você tirou três palavras pra exame, Gabs. Ali... Mano, ok, tem o exame de memória, tem o exame de toque e tem o exame de... Mais nada. Bro, Gabs! Mano, eu queria muito que o Gabs pudesse falar pra explicar, mano. De onde que você tirou três palavras pra exame, Gabs? O que é que ele tá fazendo, pra você tirar uma licença, tem que fazer um exame. Licença, sei lá, de... No Naruto, sim, tem o exame Chunin. Pior que você tem...
tem razão, viu? Eu tenho, ele ia muito nossa. Pensar no Naruto. Vambora. Eu adoro você, Gabs. Não, não é possível que Exame seja pra ninja, mano. Porque, cara, a única palavra que faz sentido pra Exame aqui é toque, a não ser que ele esteja insistindo. Existe o Exame de Memória também, mas nenhuma, sinceramente, é uma dica bosta. É mais uma dica bosta. Tá falando que foi de base, então é toque. Então, perfeito. Beleza. Okay. Tá, eu vou dar o chute do morto no base, e se for isso, eu vou morrer aqui. Não, não é. Tá. Caralho, tá. Mas esse não time é. Também? Vou falar mais nada. Oh, não pode ter o Gabs dando uma dica. Pra você, ó. Pra você. Mão! Anel. Anel. Humilde. É, precisa de uma mão pra dar gorjeta. Exato. Dragão, você precisa peixe. De uma mão pra usar cola. E pra segurar uma tartaruga também. E pra usar o pente também. É, precisa de mão pra tudo, já entendemos, gente. É o anel, o próximo. Arpeguinhos, você é péssimo. É o anel. Como é que isso é pente, pô? Faz a tua aí, Guinness. O Azul vai ganhar. Parei, let's go. Gabs, por favor, joga sério, cara. Eu joguei. Você tá jogando sério, Gabs? Let's go. Tem certeza? Educação. Grade, porque tem a grade de horários. Licença, porque pra você ser professor precisa ter uma... Calma, educação pode ser para... É, licença e grade. Uma licença. Memória, porque você precisa de memória pra poder fazer prova. Dragões são educados. Leão é um signo que traz muita educação pra pessoa. É verdade. Gorjeta é uma questão de educação. Tá, pode ir, mano, na moral. Escola eu colava. Não tá. Tá ligado? Cola da escola de educação. Tá. Mano, tá quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6 para os azuis. 1, 2, 3, 4 para os vermelhos. Eu acho que o memória faz um pouco mais de sentido. Deixa eu só avaliar as outras palavras. O grado escolar também. Você tem que lembrar pra ser... Mano, grado em Portugal é um portão. É tipo uma espécie de portão. Eu até procurei aqui. Grado Brasil e tal. É o que eu tô vendo. Ah, não. Mas também tem grados que é tipo horários. Tô aqui. Grado Brasil. Comparação dos anos escolares Brasil. Comparação dos anos escolares Brasil. Segunda grade. Terceira grade. Que porra é esta? Ok, não. Em Portugal, grade é só aquelas porra que parece portão. Você tem que lembrar pra ser educado. A não ser que quando você não tenha memória, você cola na prova. TG, você tá em qual time mesmo? Colar é outra coisa que não existe em Portugal. Colar é só colar coisas com cola. Não existe colar na prova. É, nós falamos copiar na prova, não é colar na prova. Você cola na prova. TG, você tá em qual time mesmo? Não, TG. Eu já acho que é um pouco de meteção de louco. É só você eu entrar na cabeça do Gabs. Mas não vamos muito longe. Vou ligar na memória, tá bom? Pra você se tornar um ninja. Não é. Não é também, olha, não sei, mano. Não é memória. Gabs, desculpa, mas você dá umas dicas muito bosta, mano. Não é memória. É o papo do ninja, voltando. Joga safe, Ju. Joga safe. Vai, tá? Ju. Não, tô indo safe. É, vai safe. Que onde é que você tá? Esses caras aí. Barco. Barco elétrico. É um legítimo filho. Ah, eu da quase puta. Eu ganhei uma gorjeta tão grande que eu comprei um barco. Calma lá, eu não tô vendo qual é a certa pra barco, mano. Barco? Pente, dragão, elétrico, jogo, pena, leão, cola, gôndola. O que é gôndola? Gôndola não é uma coisa de barco? Gôndola, Vila Moreira. É, sim, exato. É boa, boa, Ju. Boa, Ju. Ajuda, uma dica boa. Tem esses caras aí entregando. É gôndola. Barco elétrico. É, na moral. Legítimo. Ah, eu quase... Eu ganhei uma gorjeta tão grande que eu comprei um barco. Pera, o que é gôndola? Gôndola é uma coisa de barco. Gôndola é o barco de Veneza. Não, não, gôndola é aquele barco de Veneza, é um negócio de relógio, sabe? É um negócio de relógio. De relógio, deve ser, com certeza. Ah, então foda-se o gôndola, tá, mano. Eu não sabia. Gôndola. É pra ser burro, né, mano? Eu tinha na ideia que era alguma coisa relacionada a barco. Você tá um aleatório, hein, meteu louco? Mas daí a gente pode dar no preto, chuta. Cara. Então, chuta. Esse que é o divertido. Chuta. Não, chuta. Divertido, caralho! Chuta o dragão, vai. Chutei? Oh. Ai, parabéns. Bom chute. Gostou? O que que você chutou? Tá ali, ó. Eu não vi qual que você chutou. Pra gente acertar gorjeta. Tudo. Gorjeta. Cara, a única coisa que eu quero acertar é minha mão na cara do Gabi, só eu isso. Eu também. Ah, é que eu não sabia que tu podia sair sem a chutar nada. Medieval. Dragão. Ah, então é o dragão. Dragão. E o duende. E o ninja. Exato. Não, ninja não. É dragão. Verdade, o ninja. Exato. É dragão e duende, é. E a tartaruga. Cada um clica em um. Clica no dragão. O leão é medieval também, duende. Não é duende? Parabéns, Gabs. Gabriel Azevedo. Parabéns, Gabs. Então era o quê, mano? Parabéns, qual é a sua lógica? Parabéns, Gabs. Joga safe.
Escreve a palavra, não. Não, eu quero muito ouvir o Gabs falar, velho. Fala, Gabs. Ah, na moral, vocês têm certeza que eu jogo mal isso aqui? Vocês têm certeza? O Gabs derreteu, velho. O Gabs se derreteu, velho. O que era uma outra palavra medieval, velho? Cara, era pena. Essa é a outra era pena? Pra perder. É a primeira vez na história que eu vejo alguém chamar o Gabi de Gabriel, velho. Pera aí. Ah, ô Ju, agora tu lascou. Pera, era escondido? Ninja. Ninja fica escondido? Tá, é o mais próximo que eu acho disso. Jogo de esconde-esconde. Podia ter falado Naruto, seria muito mais óbvio, velho. Onde? Mas não tinha outro melhor, não? Sei lá, se desse a dica truco seria mais fácil pro jogo, não? Pra ninja, a melhor dica era Naruto, mano. Ninja com você. Cara, pra mim nada. Nossa. Escondido, tartaruga, ninja, grado, pente, elétrico, jogo, leão, pena, cola. Tem de ser ninja, tem de ser ninja. Faz sentido aqui. Puta dica merda, Ju! Foi uma dica merda. Ju, agora tu lascou, hein? Pensa aí, mano. Você acha inteligentão, mano? O cara, cabeça. Mano. Moleque, eu vou enfiar esse peixe no seu cujo. Caraca, não, na moral, é ninja. Foi uma dica bosta, mas é ninja. Eu acho que eu vou ter uma úlcera. Alguém me dá uma gorjeta pra pagar uma cirurgia? Taruga também tem que se esconder no casco. Olha a lógica do core. O outro fala que faz sentido. Meu Deus, vai, ninja, vai, ninja. É ninja. Mano, eu queria ter falado Naruto, mano. Seria muito mais óbvio. Por pouco. Caralho, por que você não deu a dica de Naruto? Exato. Peraí, que agora vamos cobrar o Gabs. Peraí, deixa eu me explicar. Calma, agora vamos ouvir o Gabs. Calma, time azul. Olha só, Gabs, por favor, me explica a lógica de todas as suas palavras. Todas, eu quero a explicação de todas, porque ele não deu uma dica boa. Desde já, eu vou explicar. Pô, você tem que entender que você é burro, TG, por quê? Você tem que entender que você é burro. Primeira partida, eu falei, eu espero que vocês tenham prestado atenção na explicação do Guinness e o que o Solzones falou. Por quê? Porque eu falei degrau. Aí o Core escolheu escada. O que que o Solzones falou zoando quando ele tava sendo ensinado? Se eu falasse aqui degrau, o que você escolheria, Solzones? Agora? Que... Não, peraí. Entendi a lógica. Você tá de sacanagem que você pegou uma piada com uma outra palavra que era pro nosso time. Em defesa do Gabs, não foi tão burro assim. Falei. Atenção! Eu só troquei a cor mesmo, velho. Só confundi a cor mesmo. A lógica da cola. Você confundiu a cor. Então você tinha que a segunda eu confundi. A da cola, o TG foi com a mesma lógica que eu tinha, que você falou que ele tava indo longe. Morto! Do morto? Qual que era o morto mesmo? Deixa eu lembrar. Você deu duas pra morto. Qual era? Era crânio e era mais o quê? Ele confundiu a cor. Eu queria só fazer um comentário aqui. Era crânio e planta, porque planta morta. Que? Não! Ah, os três de exame, tá. Três exame. Exame era o toque, porque é exame de toque. Ah. Era o cola, o TG tava com a lógica certa. E o outro eu não lembro. Bom demais. Bom demais. Na educação era licença, que era, obviamente... Não, era licença e gorjeta. Gorjeta pra educação? Não, era licença e gorjeta. Por quê? Por quê, Gabi? Porque você dá gorjeta pros outros pra ser educado, cara. Ah, dá gorjeta pros professores. Melhorar tudo! Medieval, Gabi! Medieval era dragão e pena. Pena? Quando você vai montar uma dica pra gente, você tem que montar a dica em cima das palavras vermelhas. Não pode ser só em uma palavra, porque eu montei, mas é que eu esqueci não tinha mais o você acha que o duende é o quê? É cyberpunk? O duende era a palavra branca, cara. O cara você não deu dica medieval! Mano, o core é muito... Eu não conheço este core, mano. Cara, os caras você não deu dica medieval! Na moral, estes são os vídeos que eu mais rio, velho. Gabs, joga direito, cara. Vai tomar no seu... Confira nossas camisetas, bro. Link na descrição. Manda pros amigos no zap. Ok, peço desculpa por ter falado que o Gabs parecia inteligente ontem, tá, gente? Espero que tenham gostado da minha reação. Mais um vídeo do Suzones. Mano, são os vídeos que eu mais rio aqui no canal. Eu gostei muito desta série Codenames. Se vocês quiserem que eu continue a reagir, é só darem like aí em baixo. E agora eu vou embora, tá, gente? Mano, na moral, pena.